Naquela fase estava engraçado. Naquela fase quando eu disse. Não, tu entras com 5-5. Tens 3 peças de faro. Mas há muitas. Mas há muitas fases. Mas eu nunca tive. Tiveste melhor uma altura que tiveste também. Não é isso, mas eu não tive. Não entrei nenhum com tábua, pá. E depois não entro com 3-3. E depois chamei com 3-3. Ah, pá, foi andando. Mas nessa fase foi. Teve para mim, eu tive, tiveste 3 peças fora. Tá bem, mas já antes tinhas, estavas, tiveste também tiveste com 3 peças fora. Tive, mas nunca entrei com double, pá. Tu entraste com 5. E depois, depois o pior shot que eu tive não é esse. O pior shot que eu tive é um 1 quando entro com as 3. Não posso entrar. Eu não quero entrar. Porque se entro, vou desfazer o meu jogo todo aqui. E entro com as 3 peças no 1. Quando entrei com as 3 e tenho que comer aqui. Esse é o pior shot, tá? Porque entrei e tive que avançar o jogo. Eu não quero entrar. E entro com um 1. Opa, é um galo. Mas o engraçado do jogo é que virou muitas vezes naquela fase ali. Ah, e agora esta coisa é impossível, isto agora que é impossível. Entras com 6-6, repara, entras com 6-6. A seguir sai-te um 2-2 milagroso, que é milagroso aquele 2-2 milagroso. E a seguir sai-te agora, e este é um quadra-quadra. Isso é dados, isso aí, isso é os dados. Exato, é milagroso, é milagroso. Os dados não fazem nada. É isso. É que